Eu me lembro do céu. Era domingo de carnaval e o Sandro veio me buscar. Fala, Vanderléia. Oi, seu Sandro. Demorou? Eu não vou nem entrar. Eu vou chamar. Ele tá meio nervoso hoje. Não sei o que é. Quer dizer, sei, acho que sei. Que ele vai ver pessoas que ele não vê há muito tempo, né? Ela vai estar lá? Aquela mulher? Eu não sei. Aposto que vai. Toma, né? Tá na hora. Eu já não saía de casa a não ser para o hospital. Espera, eu esqueci uma coisa. Você está ótimo. E você tá cego. Seu Sandro, faz favor, às 8 horas dá um pra ele. Não esquece. Mas confere, que ele costuma botar embaixo da língua e cuspir. Ó, juízo, hein? Vou estar te vendo na TV. Ó, seu Sandro, ele não pode, nem uma gota. Tchau. É a primeira vez que eu usava a camisa da seleção brasileira sem ser pra entrar em campo. É, meu amigo, está com a bola toda. Virou enredo de escola de samba. Vai desfilar de rei na avenida. Você sabe quem está desfilando hoje também, logo antes da gente? O Nilton Santos, mas no chão. Enquanto você não, você vai de carro exclusivo. É pouco? Ia desfilar na avenida. Não era mesmo samba? No futebol, o Mané fazia um carnaval. Sobral, carioca! Sandro! Mané Garrincha, meu querido! Garrincha! Concentração de sambista é uma maravilha. Se no futebol fosse assim, eu não perdia uma. Carioca, como é que estão as coisas, hein? Ah, tá tudo ótimo. Tá no carro, quem que eu sou? O artista que cancelou? A fantasia que ainda não veio? Tá tudo ótimo. É? Mané, tu tá cansado? Queria te dizer que é uma satisfação de toda a comunidade saber que tu tá aqui no meio de nós, da nossa família. Tá todo mundo feliz. Também. Mané! Tu tá cansado, Mané? E o que que ele tem? Tá virado. Acontece que o Mané tava internado. O quê? Internado? Calma, carioca. Eu não sabia, porra. Eu não sabia. Como não sabia? Você falou que tava tudo bem. Estava, mas isso foi há 10 dias, antes dele ser internado de novo. Ele saiu de lá quando? Anteontem. Cacete! E agora? Eu sou Garrincha, eu sou seu fã. Você pode me dar um autógrafo? Não é teu nome. É Bira. É o Birajá. E aí, Mané? Tá tudo bem. Na hora eu vou estar em forma. Sobral, a gente não, pode... Sobral, eu quero falar um instante com você, rapaz. Você tá maluco, Sobral? Tá maluco? Na escola, como é que fica? Calma, Mané, vamos. Que porra é essa? É prescrição médica, Sobral. Isso de beber, de fumar ou fazer sexo antes de jogar nunca me atrapalhou. Pelo contrário. E aquela noite eu queria fazer bonito. Depois de muito tempo, algumas pessoas iam me ver.
E eu queria deixar uma última lembrança. Boa. Engoliu? Sei não, carioca. Sei não. Fica calmo, Sobral, fica calmo. Vai dar tudo certo. Olha lá, tá tomando remédio? É esse remédio que é meu medo. Sei lá, esse remédio. O carioca, sei lá, meu amigo. Não era melhor a gente dar uma pinguinha pra ele? Ô, Sobral, ô, Sobral, tá logo. É nóis. Levanta o espírito, rapaz. Fica levando para onde, rapaz? Tá maluco? Sei tudo. Chegou a hora. Então, como é que é, comunidade? Quero ver esse coração na avenida. Quero ver com isso, comunidade. Vamos lá. Quanto tempo? 90 minutos, Mané. Tempo de um jogo. É isso aí, Mané. Tempo de um jogo. Era o tempo de um jogo. Mas aqueles 90 minutos de desfile seriam os mais longos da minha vida. Que exalta as coisas boas do nosso país, como o café, a música e o futebol, que vem representado pelo grande Mané Garrincha, um dos destaques desse ano. As lembranças que meus amigos guardavam de mim passaram a desfilar aos meus olhos. Da minha cidade, das peladas na hora do almoço, da fábrica. Mas as lembranças vinham não pelos meus olhos, e sim pelos olhos daqueles que estavam ligados a mim. A Iraci era minha namorada. E já desconfiava que eu tinha outra. Anaí e eu, a gente tinha um lugar especial para namorar, perto da cascatinha. Iraci não falou nada, mas a partir daquele dia, ela determinou, a gente só se encontraria naquele mesmo lugar. Nós vamos casar mês que vem. Quê? Nós? Eu e a Anaí. Não tive escolha, o pai dela descobriu. Mas e eu? O meu pai também não vai gostar. Você vai ficar igual como você era, você vai ver. Tá bom. Se você quiser, eu não caso. Só que aí a gente nunca mais vai se ver. O pai dela jurou que me mata. Se a gente não casar, você sabe, ele é um homem muito religioso. A Iraci teve ódio. Ô, Mané! Ô, Garrincha! Dá pra vir reforçar o time da gente? Se fosse ela grávida, seria ela a esposa. Mas como Deus quis diferente, Iraci acabou se contentando com o papel de amante. Thank you.
você joga um bolão, hein? Você não quer fazer um teste lá no Botafogo, não? Meu filho, quem se desloca recebe. Quem pede tem preferência. Eu fui fazer o teste no Botafogo. Na época, o Gentil Cardoso era o treinador. Vai lá, meu craque. Deixa. Deixa que eu conserto as pernas dele. Só podia jogar de chuteira. E eu nunca tinha botado uma no pé. A minha perna torta foi motivo de chacota, mais uma vez. Mas aquele dia eu não gostei. Aquilo me deu uma fome de bola. Para aqui. Quem é o moleque? Uma Garrincha. Garrincha? É o nome do passarinho. Gentil botou o Newton Santos, que já era o maior lateral esquerdo do Brasil, para me marcar. O Newton não gostou nem um pouco. Mas no fundo, desde o início, ele me viu como uma espécie de irmão caçula que ele resolveu adotar. Obrigado, obrigado. Obrigado pelo tempo, obrigado pelo tempo. O garoto é um monstro. Eu acho bom vocês contratarem ele, porque é melhor ali do lado da gente do que contra nós. Presidente, o garoto aqui é o capeta, só vendo. Porra, pintou os canecos, sabe com quem? Com Newton Santos. Newton Santos! Pois é, ele mesmo falou que o moleque não pode sair daqui sem assinar um papel, hein? Tá bom, presidente, obrigado. Tá bom, pode deixar. Newton, Newton, falei agora com o presidente Paulo Azeredo. Quer saber a manchete dos jornais amanhã? Nova contratação do Botafogo. Gualicho. Ô, Sam, Gualicho. Gualicho não é o cavalo ganhador do Grande Prêmio Brasil? Coisas que só acontecem ao Botafogo, meu caro Newton. Ao Botafogo. Amigos da imprensa, agora não, por favor. Com licença, com licença. Ô, meu filho, seu nome é Gualicho? Garrincha. Mas o meu nome mesmo é Manuel dos Santos. Você é maior de idade? Sou, infelizmente. Infelizmente por quê? Porque eu não podia ter casado. Você é casado? Tem filhos? Acabou de nascer. Uma menina. O que você acha de ser contratado? Salário? Mais bicho? E você pode ficar no dormitório do clube até se arranjar. O Gentil Cardoso e o Sandro Moreira não me deixaram sair antes de assinar um contrato. Em branco. Na época era tão normal o Newton Santos, que era a enciclopédia do futebol, assinava o contrato em branco. Pra mim dava igual. Eu não sabia ler mesmo. Nova contratação do Botafogo. Galicho. Quê? Tá escrito Galicho aí. É, mas sou eu mesmo na foto. Tá vendo? Claro. E tá bonito. Eles devem ter confundido o nome. Só pode ser. Gostou? Nossa. Agora que eu assinei contrato com o Botafogo, vou alugar um apartamento no Rio pra gente morar. Só nós dois.
Jura? Menciona aí. Não quer ir. Diz que prefere viver em Pau Grande por causa das crianças. Rio de Janeiro. Vou ganhar muito dinheiro jogando futebol, você vai ver. E o meu pai? Eu falo com ele. Eu vou cuidar direitinho de você lá. A Iraci não se cabia de contente. Tinha sido promovida diamante à segunda esposa. Ia ser dona de casa na capital do país. Meus primeiros anos no Botafogo foram os melhores. Eu me divertia, e a torcida também. Só o técnico, que às vezes reclamava um pouco. Eram os profetas do botequim. Você já fez 2 anos de Botafogo. Muito bem. Acho que está na hora de aprender a jogar de acordo com uma tática. Você já deve ter ouvido falar em tática, né? Tática? Já meu amigo aqui explicou. Então presta atenção. Faz de conta que aquela cadeira ali é o seu adversário, entendeu? A cadeira. Entendi. Pois a partir de agora, eu quero que você faça o seguinte. Quando você passar pelo seu marcador aqui no bico da área, faz de conta que não tem mais ninguém depois dele. E cruze direto para dentro da área, entendeu? Entendi, sim, senhor. Agora o Zezé desiste uma vez. Meu caro Nilton, a polêmica é o perfume do tempo.
com o Mané um jeito. Swing, quando o Botafogo ganha, é porque o Mané driblou de menos. É, Swing, Zé. E quando o Botafogo perde, é porque o Mané driblou demais. Não vai sobrar nada pra gente? Eu vou te confessar uma coisa. O meu maior ídolo no futebol sempre foi o Nilton Santos. Mas esse Garrincha... O Mané vai dar o título ao Botafogo. O Mané vai fazer o Brasil campeão do mundo, pô. Escuta o que eu tô te falando, hein? Botafogo foi campeão carioca. Eu fui convocado para a Copa da Suécia. Jogaram gelo. Tem 3 dias que você chegou. A imprensa, são os repórteres. São os mais difíceis de driblar. Que isso, Manuel? Eu não fumo, esqueceu? Aprende, ué. O ouro que ele tem guarda bem escondido. Ficou parecendo a Miss Universo. Eu gostava da Iraci. Gostava, sim. E ela sabia que eu tinha outras mulheres. Sucesso. A gente acabou tendo um caso. Angelita Martinez e eu. Foi ela, não foi? Pode falar. Foi. Ela ia cantar minha música. E eu? Tava esperando. Yo quiero, sin ti ya no hay tristeza ni dolor.
que eu não gosto das bebidas frescas. Você quer uma ajuda? Não. Quer dizer... Calma. Calma. Meu desejo não tinha freio. Angelita era o maior avião do Brasil. Mas eu queria mais. Viciado que era mulher. Eu queria Angelita. Eu queria corista. Queria Iraci. Queria Naí. Eu queria todas. Reclamando, falando que a música é só obscena. Tudo a causa do nome de sua cidade. O que eles acham? Que eu estou divulgando o tamanho do pau? Venceu, será louca assim. Manuel, essa história está tão mal contada. Eu já disse, aquela mulher maluca. Censuraram a música dela, ela botou a culpa em mim. Mas agora acabou. Não quero mais saber dela. Pode ficar. Para, Manuel. Tá achando que eu sou o quê? Uma de suas negras? De suas vedetes que só querem seu dinheiro? Naquela época eu já tinha 5 filhas com a Naí. Eu tô grávida. Claro que a Iraci queria que dela fosse um menino para matar a Naí de ódio. Mas nasceu uma menina. Aquela é sua nova namorada, Mané? Não. Essa é antiga. Nova você conhece. É a Elza. A Elza? A Elza Soares? Mas você não dá ponto sem nó, hein, ô sacana? Vê se no Chile se comporta, que lá não é igual a Suécia, não, hein? Pra mim, é lá que a gente vai buscar a Copa do Mundo, não é? Se Deus quiser, mané, se Deus quiser. E eu vou estar lá, testemunhando a Odisseia. Odisseia? É boa? Você só pensa em sexo, mané. Apareceu ainda. Calma, El. Ah, eu não sei não, mas eu tô com mau pressentimento. Tá nervosa, é só isso. Olha, sei que você não gosta de falar sobre o assunto, Elza, mas a gente tem que trocar umas ideias. Olha, se eu não falo, é porque eu prefiro não falar. Eu não gosto de lembrar. Nem das coisas boas? Das boas, muito menos. Quando soube que a Elza Soares estava no Chile, eu não acreditei. Antes da Copa, nós dois tivemos só uma paquera. Foi no Chile que a coisa pegou. A crioula tinha sido chamada por um empresário para representar o Brasil num festival de música. É, é, é.
Ele sabe bem o que faz. Ele é um sujeito distraído demais. Dizem que uma noite quando em casa chegou, antes de ir pra cama ele fez tal confusão que o chinelo no seu travesseiro botou. Se ajeitando foi dormir no chão. Na manhã seguinte, depois de levantar, deixou a banheira para um banho tomar. Foi para a cozinha e fritou um roupão. E a água da banheira ele mexeu com a colher. Depois de passar bastante dente no pão, foi se lavar na xícara de café, mas é demais. O homem não sabe o que faz. Eu tenho a perna do rapaz. O Edmundo, o homem não sabe o que faz. Eu tenho perna do rapaz. O Edmundo, não há jeito mais. Não há jeito mais. Eu queria ver a Elsa e só pensava em escapar da concentração pra vê-la. Nunca imaginei que ela fosse aparecer no nosso hotel. Elsa Soares foi eleita madrinha da seleção brasileira. A Elsa ali, no meu hotel. Não deixaram a gente se ver. Elsa está representando o Brasil na Copa do Mundo da Música. Vocês sabem quem babou no swing dela? O Louis Armstrong. Isso mesmo. E ele me chamou de dope. Eu virei pra ele e falei, né? Doutora, de quem? Tem estudo? Depois que eu fui saber que me falaram que daughter quer dizer filha em inglês. Chile é só o começo de uma longa carreira internacional para Elsa. Privas desse lugar. Queria me abrir, não? Toma, não, por favor. O resto de um casaco de pele. Isso. Obrigada. Todos os jogos daquela Copa eu joguei pensando na minha crioula. Adivinhei até a cor do vestido dela. Só sei que no finalzinho do jogo, 4-2 para o Brasil, quando levei uma pancada forte no joelho. Dei um cutucãozinho no infeliz. O juiz me expulsou pela primeira vez. Aí, quando eu estava saindo do campo, levei aquela pedrada. Doeu, sim. Era uma injustiça. Mas tudo bem, acontece. Eu logo esqueci. O que eu não podia aceitar era ficar de fora do último jogo. Você viu os jornais? Essa imprensa marrom está te chamando de brigão, temperamental. Eles vertiram pedra e você que é temperamental. Deixa, eu não ligo. Alguém liga para jornalista? Claro que não. Quer dizer, eu espero que sim. Eu sou jornalista. Pois então,
Relaxa. Eu tô preocupado. O julgamento tá demorando. Até agora, nada. Tá tranquilo. Eu vou jogar. Não é possível, não fiz nada. Mané, a sua expulsão foi comprada pela direita, pelos conservadores. Eles fazem trabalho, macumbo, diabo a quatro, pra conseguir o que querem. Mané, foi um golpe contra a liberdade de expressão da dupla Garrincha e Pelé. Mané! Mané, você foi absolvido. Graças a Deus. Consideraram sua ficha limpa. O fato de nunca ter sido expulso antes. O juiz confessou que não te viu agredindo o Ronaldo. Mané, nós vamos jogar a final. Nós vamos acabar com a Tchecoslováquia. Quem é mesmo a Tchecoslováquia? É aquele time que empatou com a gente. Lembra? Do jogo que o Pelé se machucou. Ah, é aquele São Cristóvão, cheio de jogador forte e grande, mas não joga nada. O Pelé estava machucado. Não ia jogar, mas eu estava dentro. Eu só pensava na crioula. Eu só consegui encontrar a Elza, se me lembro bem, no outro dia. Mesmo assim, só me deixaram ficar a sós com ela, numa igreja. Mané. Crioula. Deus que te trouxe. Eu vim cantar no festival chique pra cacete. E ainda por cima eu posso te ver. Tá linda. Já tá cheia de gringo gavião dando em cima de ti. Eu te vi jogando, sabia? Eu sei. Eu te vi. Me viu como? Tava na arquibancada, no meio de uma porrada de gente. Eu te vi. Qual era a cor da roupa que eu tava usando, então? Azul. Acertou. Azul. Sabe que eu tinha jurado que nunca mais ia querer saber de futebol? Acho que eu nunca te contei a história, não. Já contei? Do meu pai? Meu pai morreu do coração, ouvindo um jogo de futebol pelo rádio. Flamenguista doente, coitado. Numa final contra o Vasco, o Flamengo tomou um gol e o coração dele parou. Coitado. Depois disso, eu peguei raiva de futebol. Mas quando eu te vi jogando, foi a vez do meu coração quase parar. Seu coração não vai parar. Um dia vai. Nunca. Não vou deixar. Essa Copa eu vou ganhar pra você. Prometo. Santinho, o senhor viu. Agora eu prometi pra ela. Em troca, eu te dou a camisa da vitória. O título de campeão mundial pesava nos ombros de todos os jogadores brasileiros. Todos menos um. Mané jogou como se estivesse numa pelada em Pau Grande. Santiago, la capital de la República de Chile, nació que durante tres semanas fue sede del Campeonato Mundial de Fútbol de 1962. O mundo está encantado e perplexo. Como é possível que, além de Pelé, exista Garrincha e no mesmo país? Mostrou porque qualquer jogador do mundo para ele é João. O Sandro Moreira inventava as histórias sobre mim. Eu exagerava para ficar mais jornalístico. Sei lá. E o pessoal acreditava. Teve coisa que pegou de tal jeito que até eu acabei acreditando. Thank you.
quero, te pedi um favor. Coloque essa camisa no altar de São Francisco pra mim. Uma promessa que eu fiz. Claro. Pra levar mesmo. Você nunca foi desse, mané. Tá bom. Pode deixar que eu levo sem falta. Atravessou o vestiário, cheio de homem pelado. Ninguém acreditava. Nem eu. Sua memória, minha história eu guardo nas tuas lembranças. Não esqueça, meu amor, não esqueça dos momentos felizes que tivemos juntos. Com Elza aconteceu uma coisa que nunca tinha acontecido comigo. Eu só tinha olhos para ela. Não me interessava por nenhuma outra mulher. Aliás, eu não me interessava por mais nada. Depois que assumi com a Elza, ela passou a ser vista como vilã. A vilã de toda a história. Diversas vezes o desfile foi interrompido. O povo rompia os cordões de isolamento na ânsia de uma aproximação com os detentores da Gilles René. O governador Carlos Lacerda interpreta o sentido do povo carioca, manifestando sua alegria. Neste momento, todos se curvam diante de seu mané, o Garrincha, considerado o maior jogador da sétima Gilles René. Está cumprindo uma promessa. Seu mané recebe de presente um pássaro Bainá, que fala Manuel. Já aprendeu a dizer gol e dirá em breve tricampeonato. Você canta melhor que passarinho. Que pássaro é esse? É o Mainá, o governador que me deu. Isso sabe mais palavras que o manga. A gente estava no Palácio da Guanabara, no jardim do governador. Aí eu vi esse pássaro que fala o meu nome. Aí o governador disse assim: se trouxer o bi, leva o Mainá. Batata! É, promessa mole, mole de cumprir. Eu quero ver a minha casa. E o meu apartamento. Quer dizer que vocês, diferente do Mané, não ganharam bicho nenhum. Crioula, tô te amando. Que isso? Você é casado. Ama a sua mulher. Não. Nunca. Nem minha mulher, nem ninguém. E olha que tem mulher atrás de mim, viu? Gente feita Angelita Martinez, a vedete. Mas eu tô gostando mesmo de você. Você bebeu caipirinha demais. Quando eu bebo, eu fico mais verdadeira. Querido, eu sou negra, cantora, viúva. Eu tenho uma família pra criar. Você tem outra. Você é quase branco. Um ídolo. Cheio de fã, perseguido pela imprensa. É melhor você ficar com a vedete. Que é branca, pelo menos. Eu não saio da sua vida nunca mais, crioula. Comigo a coisa pode pegar. Eu acabei de descer da favela, meu nego. E eu não pretendo voltar pra lá, não. E se um dia isso tiver que acontecer, eu me vendo. Mas eu não volto. Eu viro mendiga, eu viro puta.
Mas eu não deixo meus filhos crescerem naquela miséria que eu cresci. Você sabe o que é ver um filho seu morrer de fome? Pelo amor de Deus. Não diz que não. Olha, acabou a festa. Infelizmente, acabou a festa. Mamãe, a senhora vai levar as crianças pra casa, não é? Acabou a festa, infelizmente. Dona Elza, não vai ter o jantar? O jantar é amanhã. É amanhã. Aí eles acabou. Vamos embora, Bizel. Vamos beber? Não, vamos fuder. Vamos fuder bebendo? Não, vamos beber fuder. De treinar? E você? Não tem de ensaiar? É engraçado como você nunca fica suado, né? É que eu sou índio. Fui criado no vento. Oi, turminha! Aê! Oi, neném! Cadê o bebê? Oi! Oi, Juju! Quem é vivo sempre aparece. Preciso falar um negócio contigo. Não gosto quando você me chama pelo nome. Tem cigarro? Não quero que você fique triste. O que foi? Aquela mulher de novo. Ela tá pensando que eu sou trouxa. Já te disse. Ela nem sabe que você existe. Ah, é? Esqueci que ninguém sabe que eu existo. Sou muito burra mesmo. Não sei porque eu ainda espero você. Você sempre me escondeu. As vedetes, as artistas, você exibe. Agora eu fico aqui, ó, encostada. Feito um mulambo velho que não se usa, não se joga fora. Não fica triste. Eu tô com ela agora. Eu tô gostando dela. Eu vou ter que largar tudo por causa dela. É a minha sina. Mas e eu? E nós? E os nossos filhos, Manuel? Acho melhor voltar pra Pau Grande. Por causa daquela vagabunda. Elza Soares é o nome dela. E acaso você chegasse no meu chapéu e encontrasse aquela mulher que você gostou? Será que tinha coragem de trocar nossa amizade por ela que já te abandonou? E acaso você chegasse no meu chapéu e encontrasse aquela mulher que você gostou? Será que tinha coragem de trocar nossa amizade? Thank you.
frente. Podia pelo menos disfarçar o entusiasmo. O que é que você está fazendo aqui? Está pensando que achou a mina do rei Salomão, é isso? Eu não preciso do dinheiro dele. Olha aqui, entre nós dois, quanto? Quanto você quer para esquecer esse vagabundo, de vez? Amor não se compra, doutor. Tu é uma nega desaforada mesmo. Vai tomar no cu. Vagabunda, você deveria voltar para a favela de onde você jamais devia ter saído, entendeu? Vagabunda, sai! Você está pondo a sua carreira em risco. E digo mais, hein? Por uma coisa passageira. Passageira é uma brisa, passageira é minha carreira, isso sim. Ô, Mané... Por favor, presta atenção, rapaz. Você não é o primeiro homem que tem um amante, não. Vai por mim. Eu não sou como vocês. Ninguém tem nada com isso. Não tenho que esconder nada de ninguém. Crioula. Tá linda. Olha o que eu trouxe pra você. Mariola. Falei que eu não volto mais. Só volto se renovar meu contrato. Fez bem. Estão te enrolando, né? Dizem que não tem dinheiro, mas também não querem vender seu passe. O presidente disse que eu sou... Como é que é? Patrimônio. Patrimônio do clube. Se vender, a torcida põe fogo na sede. Acredita? Patrimônio. Isso parece coisa americana. Crioulo, vou ter que te levar uma hora dessa em Pau Grande. Tá louco, neném? Quer me ver apedrejada? Falando nisso, há quanto tempo você não vai visitar seus filhos? Quando eu disse no Botafogo que não assinava mais contrato em branco, botaram a culpa nela. Falaram que ela era uma bruxa, que tinha me enfeitiçado. Tá tudo sob controle. Vamos lá, vem comigo. É louca, eu, hein? Enquanto a próxima escola começa por parar a avenida, aqui na dispensão, a União da Ilha ainda não terminou de esvaziar a área. A nossa escola estava muito bonita, não estava? Mas eu acho que a gente vai perder muitos pontos. A evolução não foi tão boa. E lá na ilha, que nem jogar em time pequeno, a gente sofre. Mas todo time grande, um dia também foi time pequeno. Não pode passar aqui, não. Eu acabei de descer lá na ilha e tenho que me encontrar com um amigo que vai desfilar agora. Desculpe. Talvez você me conheça. Claro que sim. Seu Nilton Santos, não é? Meu pai é botafoguense doente. Meu avô também é seu fã. Então quebra essa, vai. Eu fiquei de me encontrar com uma nega rincha que tá entrando agora. Não posso, seu Nilton. Por favor, companheiro. Eu sou Flamengo. Por conta da casa, campeão. Num traçado, num capricho. Traçado, mané? A essa hora da manhã? Claro, de tarde tem jogo. De noite tem que voltar pra concentração. De madrugada tem que dormir. Só sobra mesmo essa hora. Desce outro aí na conta do chá. Tô duro, Nilton Santos, tô duro. Tá bom. Você é um grande sujeito. Tô falando sério. Quer ser padrinho do meu próximo filho? Aceito. É uma honra. Eu nunca falei que qualquer marcador do mundo pra mim era João. Isso o Sandro Moreira que inventou. E a camaradagem descontava era na minha canela. Aliás, preferia um joelho direito. Com
quase 10 anos de Botafogo. Quando pedi para renegociar o meu contrato, que estava defasado. E nada. Eles só iam me enrolando. Faltando 2 dias para a final do Campeonato Carioca, mandaram o Nilton Santos me buscar pro treino. O que você quer, Nilton? Bom dia. Como vai, Elsa? Maré tá aí? Por favor, Elsa. Ele não tá. Foi visitar as filhas. Obrigado. Tá tudo bem? Se vocês estão tão preocupados com o Mané, por que vocês não arrumam um bom contrato pra ele? Ao invés de ficar carregando ele pra um lado pro outro pra se exibir e levar pontapé em campo. Marcel? Eu tô muito ocupada, Nilton. Com licença. Sandro, toca pra Pau Grande. Acho que eles brigaram. Chiadeira. Santo remédio. Santo remédio com mel ou sem mel? Boa tarde. Oi, senhor, meu compadre Nilton Santos. Tudo bem, compadre? Tudo bem. Como é que você me some assim? Como é que é? Dizer que voltou pra casa? Tomou juízo? Também foi pinga mesmo. Vamos embora, mané. Nós temos uma decisão amanhã, porra. Seu Nilton, vê se não esquece de batizar da menina, viu? E avisa a comadre Abigail. Pode deixar, comadre. Mas qual é mesmo o nome dela? Maria Cecília. Tchau, Maria Cecília. Anaí. Até mais, obrigada. Oh, olha aqui. Essa é a última vez que eu vou tirar de um porre, mané. A última, ouviu? Ah, não. Se você não vai me dar mais banho, esse foi meu último porre. Mas bem que podia ser mesmo, mané. Você precisa parar de beber. Eu tô falando sério, mané. Eu já vi a bebida acabar com a carreira de muito jogador aí. Com a carreira, com dinheiro, com família, com tudo. Tá certo. Também já vi, Sandro. Agora você já viu eu falar de alguém que largou a bebida? Nem eu. Se a bebedeira fosse doença, era mais fácil. O problema é largar a safadeza. Falando em safado, vocês acham justo o Botafogo me pagar menos que o Amarildo? Não, mané. Não é justo. Assim como não é justo você abandonar sua família por causa de uma amante. A Elza não é minha amante. A Elza é a minha crioula. Puta merda, Milton Santos, até você! Eu tô falando como compadre. Eu estive na sua casa e vi que a situação não tá nada boa. Não tem mais banho. Quero ver a minha crioula. Eu desisto. Essa mulher tá te destruindo, mané. Será que você não tá vendo isso? Eu quero ver a minha crioula. Era com a crioula que eu treinava. O nosso treino para aquela final foi intensivo. Na hora do jogo, eu estava leve e com fome de bola. Eu queria fazer bonito. Até para calar a boca de um bocado de gente. Mas o Flamengo veio com uma marcação cerrada. Meu joelho não aguentou. Que eu ia ver pra resolver essa dor. Doutor vai te arrumar um anestésico melhor. Calma, né? Naquele jogo, meu joelho nunca mais foi o mesmo. Tem lembranças que de tão boas e tão extraordinárias tornam-se um peso. Não pode ser bruxaria daquela época. Coisas que só acontecem ao Botafogo, Nilton. Ao Botafogo! A família de Maré Garrincha clama pela sua volta. Volte, Maré. Até que elas estão bonitinhas. Há quanto tempo o seu marido saiu de casa, dona Maria? Mais de um mês.
A última vez ele falou que ia comprar cigarro e até hoje. E a senhora sabe por que que ele desapareceu assim? Foi aquela sujeita que virou a cabeça dele, a tal cantora. Todo mundo já sabe. Elza Soares. Dona Nair, a senhora e o Garrincha tiveram todas essas filhas lindas. Mas a gente sabe que vocês sempre desejaram ter um filho homem, não? É, mas essa última vez eu pedi a Deus que nascesse mulher. Porque se nasce homem depois de 6 mulheres, vira lobisomem. Ah, é? Puxa vida, mas as despesas vão aumentar então, não, Dona Nair? Agora, Dona Nair, o seu marido, pelo menos ele paga as despesas da família em dia? Não, senhor, é porque ele tem a cabeça meio oca. E agora a senhora está grávida novamente, não é? Eu não tenho certeza. Ela está embuchada? Dois homens. Vou ter gêmeos. É. Foi a vidente que me falou. Ô, Dona Nair, a senhora quer falar alguma coisa do seu marido? Reclamar alguma coisa? Eu queria falar que... Pode falar, dona. Que espera que ele volte para casa. Que agora eu arrumei um advogado. Eu vou ligar para essa TV Tupi agora pedindo retratação. Calma, crioula. Calma. Cássio Munição. No dia seguinte, abri uma poupança para as minhas filhas. Mas isso não sai na televisão. O senhor viu o Mané? Hoje ele não apareceu por aqui, não. Escuta, companheiro, se o senhor gosta do Garrincha, não venda a bebida pra ele, pelo amor de Deus. Na verdade, ninguém vendeu bebida pra ele, não, dona Elza. Ele ganhou a bebida, entendeu? Neném. Ô, meu amor. Você não falou que ia pescar? Mas, crioula, onde já se viu pescaria sem cana, os peixes ficam até aborrecidos. Vamos pra casa? Vamos? Alô? Pra senhora também. Que Deus lhe dê em dobro. Muito bom dia. Isso é hora, neném. Toma um café, pelo menos. Eu gosto do meu limãozinho, crioula. Tem que ter hora pra gostar de alguma coisa. Por que você bebe tanto? Não basta pra você? Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Meu Deus, minhas crianças! Calminha, calminha, a vovó tá aqui. A perseguição começou a ficar pesada. Nós não podíamos mais ficar ali. Continuava e com o golpe militar, o pior estava por vir. Esses militares são os bons filhos da puta. Então tá bom. Calma, crioula. A gente tá ferrado, neném. Cancelaram meu show só porque eu cantei no começo do jogo. Se foi por isso, eu não ganho mais nada lá certo. Vou falar pra essa gente que você é uma artista, ora. Mas não é isso que eles estão botando no jornal, não. Olha só. Eu esqueci que você não sabe ler. Uma negra sem vergonha que destruiu a vida de um ídolo nacional e de sua família, ainda por cima é subversiva,
Para isso você quer que eu aprenda a ler, para ler fofoca dos outros, crioula. A coisa tá ficando feia, neném. Golpe militar não é festa da independência, não. Tem muita gente sumindo, sendo torturada por esse Brasil afora. E nego esperto tá se mandando pro estrangeiro, né, mãe? O próprio jogo já deve ter se mandado. Pois é. Esse golpe derrubou o país. Mas não vai derrubar nós. O que é isso? Somos do DOPS. Ninguém toca neles. Somos do serviço voluntário pela paz. Esse que é o homem de pau grande? Vocês estão procurando o quê? O presidente deposto? Temos informação de que há material subversivo. Aqui. O que é isso, Belém? Isso é coisa do pincel e do swing. Vai matar alguém? Não tem bala, é pra assustar ladrão. E faz isso, pelo amor de Deus. Vamos ver. Ai, não tem bala, não disse nada. Foi que a gente não acerta. Moramos um tempo na Itália. A carreira de Elsa ia bem, mas eu, sem jogar, desempregado, me afundava no álcool. Voltamos ao Brasil. Ela foi ao pai de santo dela. Eu quero fazer um jogo de despedida pro Mané. Eu quero encher o Maracanã. Botar mais de 100 mil pessoas lá dentro só pra verem ele. E eu quero que ele ouça as 100 mil pessoas gritando o nome dele enquanto ele estiver subindo aquelas escadas. O neném precisa saber que ele é muito amado e que as pessoas se preocupam com ele. Não foi um sucesso. Aconteceu em novembro. Eu nunca vou me esquecer. Nunca vi a Elsa tão feliz. 130 mil pessoas no Maracanã, chamando meu nome. Era um mar de amor. Eu podia ver as lembranças que guardavam de mim. A minha história estava ali. Memória daqueles que me amam. Por favor,
Mané, quanto tempo? Conheço. É o Nilton Santos, Manuel. O Nilton Santos. As minhas lembranças não são só minhas. Certas coisas eu não me lembro. Outras queria que fossem esquecidas. Deixar que humilhem dessa maneira uma pessoa que amamos tanto, que nos trouxe tanto bem e que nos deu tanta alegria. O que foi que nós fizemos com o nosso carrinho, o nosso Mané? Nós o abandonamos. Nós sempre abandonamos os nossos ídolos, os nossos heróis. Mané! Você está me ouvindo? Amigos. O que eu fiz de errado? Me diz. Me diz, porque eu já não sei mais o que fazer. Quer uma sugestão? Tira a roupa. Ah, tô falando sério, neném. Já fiz de tudo pra você parar. Você não tem culpa, crioula. Sai daqui com esse cheiro nojento. É aquele teu agente, não é? Você sabe que não. Que é esse seu cheiro de cachaça que eu odeio. Ai! Meu Deus. Vai, me chega. Meu Deus. O que foi que eu fiz com a única pessoa que eu amo? Eu não tô contigo há 13 anos pra isso, não. Chega. Acabou. Não faz isso. Eu vou melhorar. Eu prometo. Não faz isso, Unil. Eu vou melhorar. Não faz isso. Não faz isso. Neném, se eu te der um filho homem,
Você para de beber? Paro. Olha nos meus olhos. Olha. Olha nos meus olhos. Jura. Não é fácil. É perigoso ter filhos. É isso mesmo que você quer? Eu preciso. Tem que ser um homem. Tem que ser um homem, pai. Nasceu há 4 dias. 4 dias. Ou a bebida ou seu filho. Você escolhe. Agora você se arruma, que a gente vai posar lindos e felizes. Essa gente que só quer ver a nossa caveira. Senhores, não podem entrar, por favor, não podem entrar. Por favor. Então, Maria Garrincha, esse é o filho homem que você sempre sonhou em ter. Claro, a gente está muito feliz. Então vocês vão ter um time de futebol. É o primeiro de uma série de muitos filhos, Garrincha. E você, Elsa, está feliz? Cadê a crioula? Ela foi embora, Garrincha. Pra onde? A Elsa foi embora com o menino, Garrincha. Ela viu a foto com seu filho com a Iraci na revista. A Elsa foi embora com o menino, Garrincha. Recordações. Mas não se esqueça, meu amor. Guardo minha história nas tuas lembranças. Você não é.
pessoal gostou? Gostou, mané. Gostou. O povo adorou. Essa camisa no altar de São Francisco para mim. É uma promessa que eu fiz. E se o mundo cair? E se o céu despencar? Se o alá vendaval, temporal, carnaval, e se as águas correrem? Quando o dia raia, é menino e menina, pampina e pampina, pra quem tem que dar no final, no final. E se a noite pedir, e se a chama apagar, e se tudo dormir, o escuro cobrir, ninguém mais ficar. Se for pra chorar, e uma rosa se abrir, se eu nunca pagar, o quanto pedir pra você me dar.